mesmo? O que tu tá fazendo aqui na minha casa? Sobe daqui! Calma, Elani, eu não vou te fazer nada. Tu me solta? Me solta! Tô mandando me soltar! Tu vai me largar, é agora! Sai daqui! Você vai ser minha outra vez, Elani. Minha sereia. Não é assim que vocês dizem por aqui? Sai daqui! Sai da minha casa! Sai da minha vida! Vai embora! Vai embora de uma vez! Some!